E aí, meu nome é Inei. No último episódio do Dragon Block Online, eu comecei a treinar pra ficar mais forte pra minha Factions, mas tem um porém. O Dragon Block atualizou. Ei, para tudo! E aí, meu nome é Inei. E é o seguinte, você é novo aqui no canal? Sério? Então cheguei, deixa eu te contar um segredo. Mano, se inscreve aqui no canal, mas rápido, sério, se inscreve rápido. Porque é o seguinte, além de não perder nenhum vídeo, você vai me ajudar a chegar nos 3 milhões de inscritos. Então se inscreve no botãozinho aí embaixo e vamos logo pro vídeo, tchau! Olha, rapaziada, beleza? Aqui quem tá falando, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal de Dragon Block Z Online. E hoje, mano, eu vim trazer pra vocês a nova atualização do servidor, junto com a nova atualização do mod, que, mano, mudou muita coisa. E por isso a gente tá atualizando muita coisa, tanto que os NPCs já voltaram, chegaram missões novas, igual a Pan pra pegar os ladrões dos pães e tal, né? Engraçado, Pan pra pegar os ladrões dos pães, beleza. E o Isa aqui pra resetar a saga, então, muitas coisas estão voltando. Ah, e, mano, aliás, eu tava esperando ficar tarde pra eu entrar no servidor e ter só eu. Mas é o seguinte, eu vim gravar aqui 6 horas da manhã, galera. Assim, eu esperei até 6 horas da manhã pra gravar, tanto que eu tô morto de sono. Desculpa se eu falar alguma coisa errada. E vocês não dormem. Sério, eu acabei de ver aqui, tem 12 pessoas lá no servidor. Vocês simplesmente não dormem. Vocês não cansam de treinar. Aí, aliás, sim, eu tô no game mod, antes que pensem. Porque, se liga, sem game mod é o que acontece. Tô na forma de Deus, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Eita, tá durando mais. Aí, 30. Só porque eu falei. E é, vocês já entenderam o que aconteceu, né? Então, agora a forma de Deus, galera, como o mod já atualizou, tá, mano, sério, tá consumindo muito, mas muito ki. Então, pra virar Deus agora, a gente tem que, no mínimo, ter muito ki, velho. Treinar bastante. E eu não fiz isso. Né? Vocês perceberam, né? Que eu não fiz isso. Então, primeiro, antes de mais nada, antes de começar tudo, eu tenho que ir pra Warp Babidi. Vamos pra Warp Babidi primeiro, pra começar tudo. Porque eu preciso ficar mais forte. E aí, Babidi? Pronto. Dei minha alma pra ele. Agora eu tenho um símbolo de um, como eu posso dizer, da Amadinho na minha cabeça. Então eu fiquei mais forte, quer dizer. Isso deixou, tipo, eu duas vezes mais forte do que eu já era. Tá, perfeito. É a nossa primeira tática. A segunda coisa é que é o seguinte. Como eu falei pra vocês, o servidor atualizou e tal. Se liga só. Olha isso daqui. Warp... Qual o nome mesmo? É... Não. É só digitar Warp que vai estar aqui, ó. Para de ser burro, né? Aqui. Warp Senhor Caiu. Pronto. Se liga só, mano, agora no Senhor Kaiô a gente tem a missão do Elder Kai, que é o Kaiô antigo, sabe, o Kaiô velho, e ele dá a missão pra gente da gente matar o Gohan, olha lá, derrote o Gohan guerreiro, ok, me leve até lá, derrote o Gohan, perfeito, eita, caramba, cadê ele? A questão é achar o bichão, né, porque ele fica por aqui largado no mundo, galera, ele fica por aqui largado no mundo sem contar que outras pessoas devem atacar e matam e tal, tanto que eu acho que alguém já juntou aqui e já matou ele, por isso eu tava esperando o servidor ficar de madrugada, porque eu tava esperando ele reviver, mas só que o pessoal já deve ter matado. Cadê você, Gohan? Mano, eu tenho que procurar o Gohan. Tenho que ver se ele tá por aqui. Eu quero ficar mais forte. Porque é o seguinte, galera. Fazendo essa missão aqui do Gohan, a gente consegue a forma mística, que é a nova forma do DBZ. Tá? DBZ não, mas em Dragon Block. É a nova forma que atualizou agora no Dragon Block, tá ligado? Então, matando ele, a gente consegue a forma mística. Mas tem um porém. Ele é muito forte. Sério, ele é muito forte. Pra gente que é Super Saiyajin Deus só, que se liga. A gente não é nem mais Oze, mano. Olha isso aqui. Ó. Ó que zoado. Não tenho mais minha forma Rosé. Eu só consigo chegar nesse daqui, ó. Eu não viro mais Rosé. Por quê? Porque o meu Rosé... Eu tenho que evoluir a forma de Deus pra level 2. Eu acho que nem... Ah, eu tenho TP sim. Falar a verdade, esse meu TP que eu tenho aqui é pra treino. Esse meu TP nem é, nem é 100% meu, tá ligado? Eu tenho... Nossa, é 75 milhões. Eu tenho até TP, mas esse TP aqui não é 100% meu. Tanto que eu tenho que tirar uns, peraí. JMC TP, eu lembro que eu tinha 100 milhões só, que foi o tanto que eu guardei. 800, que vocês podem... Pra quem tá em dúvida aí pensando que eu roubei, vocês podem até ver no último episódio, tá bom? Eu tinha tudo isso, tá? Deixa eu ver aqui. Eu acho que é mais um. Deixa eu ver. É, não, tava certo. 800 milhões, pronto, tirei. Agora sim, agora eu tô certo. Acho que agora eu posso até evoluir minha Godform. Deixa eu dar uma olhada. Godform... aí, evolui ela. Pronto, agora eu consigo virar Rosé de novo. Deixa eu ver. Pera aí. Super Saiyajin Deus. Agora... Rosé, aê, perfeito. Nossa, o Rosé tá gastando, vai gastar. Nossa, o Rosé acaba com o meu Ki, velho. Se eu quiser matar o Gohan, eu tenho que ser bem rápido. Falar a verdade, ele tem que spawnar primeiro, né? Porque ele não tá spawnando. Esse porcaria, alguém matou ele.
E agora vai ser difícil de achar ele de novo. A gente tá lascado. Ainda bem que eu tenho um monte de sementes dos deuses, aliás, pra isso daí. Porque eu vou precisar de um monte. Vamos ver se a gente acha ele andando aqui pelo inferno. Porque às vezes ele fica por aqui, porque ele fica perdido, galera. Ele não fica no lugar parado, tá ligado? Ele fica perdido. Ele não spawna no lugar parado, ele fica andando por aí. Esse Gohan de porcaria. Nossa, que cara chato, velho. Cadê você, místicozinho? Cadê você? Cadê você, Gohan? Eu vou lá pra Warp de novo. Warp, senhor Kaiô, cadê? Aqui. E aí, senhor Kaiô, você não quer mandar pra mim, não quer spawnar o Gohan pra nós, não? O que me leve até ele, me derrote o Gohan. É, realmente, eu acho que mataram o Gohan, galera. Eu tô vendo por essa torre aqui, essa torre não é algo bom, parece que mataram o Gohan. E se mataram ele, quer dizer que a nossa forma mística agora vai demorar pra gente conseguir ela. Porque o Gohan, ele demora pra renascer. E eu tava esperando de madrugada só pra isso. Sério. Ah, sério. Pelo menos sobrou 50 milhões do meu TP. Eu posso evoluir alguma coisa. Na verdade, eu tenho que treinar alguma coisa. Porque eu tenho que aumentar meu willpower e meu mind, velho. Porque meu ki tá baixo. Eu preciso de mais ki. Eu tô na forma de Majin, meu ki aumenta. Mas só que eu preciso de mais ki ainda. Eu tenho que dar um jeito de aumentar. Olha, um cara aqui. Ah, pensei que era o Gohanzão. Será que esse cara aqui matou o Gohan? Não, não matou. Falaram também que a forma do Freeza... Jesus. É isso mesmo. Falaram também que a forma do Freeza tá mais forte. É, tá bem mais forte. Porque tanto que eu não tô conseguindo matar assim. Jesus! Meu Deus! É. Realmente, a forma do Freeza tá mais forte. É. Meu Deus do céu, Jesus. Mano, eu tenho que treinar muito pra alcançar o nível de poder dos outros agora, velho. Eu não tô tão forte quanto eu era antes. Pô, eu queria muito ter o poder do Old Kai, que é no caso o Gohan. Vou mostrar pra vocês como é que é esse poder, galera. Eu vou pegar aqui e depois eu vou tirar. Pera aí. DBC Skill. DBC Skill. DBC Skill Give. Nossa, eu tenho que aprender tudo isso. Que Protection, que Fist, que Boost. Aqui, Old Kai Unlock. Vou mostrar pra vocês o que o Gohan dá. Se liga. Quando a gente mata o Gohan, a gente ganha essa técnica aqui, ó. Fica vendo. Ó. Pera aí, vai, usa. Vai, pelo amor de Deus, acerta. Pei, olha lá, tá vendo? Galera, essa forma aqui é a, como eu posso dizer, é a forma do místico, tá ligado? Não parece ser, mas é a forma do místico, não dá pra perceber nada, né? Mas é a forma do místico, que aumenta muito o meu poder, fica vendo, ó. Ó o meu poder de luta dobrando, ó, fica vendo. Pei, ó, pam, dobrou. Olha pra onde foi, 78 mil o meu tapa. Tanto que eu dou até mais dano nesse Freeza aqui, ó. Eu não tô forte, igual a minha God Form, que gasta aqui, mas ela é uma forma forte, tá ligado? Sendo que, ó, não me bate não, mano. Sendo que, ó, eu tô level, cadê? Se liga. Cara, deve estar com Jesus Cristo amado, meu Deus, Jesus Cristo amado, Jesus Cristo. Calma aí, galera, ó, tá vendo? Sendo que, tipo, eu tô level 1 dela ainda. Quanto mais level eu conseguir chegar, tipo, level 10, eu vou ficando cada vez mais forte, até que ela se compara com a God Form, tá ligado? Ela fica tão forte quanto a God Form, tanto quanto o Super Saiyajin Blue. Tá, agora deixa eu tirar isso aqui. Pronto. Ah, não fica tão fortona quanto Super Saiyajin Blue, mas fica fortão. Não é aquela força, mas é forte. Só que pra isso, primeiro a gente tem que matar o Gohan. Imagina, ele não tá aqui. Como que a gente vai matar o Gohan se ele tá aqui? Primeiro a gente tem que achar ele, né? E ele tá perdido em algum lugar aqui do inferno. Isso se não tiverem matado ele. Caramba, Gohan. Ó, eu tô vendo destruição, quer dizer que por aqui ele passou. Nossa, agora eis a missão pra achar o Gohan. Vocês lembram que a gente ia numa missão eterna pra achar o Broly, na época lá do outro servidor? Agora a gente vai ter que ir na missão pra achar o Gohan, porque ele não é fácil de se achar, a gente vai ter que procurar a pista por onde ele possa estar. Então é o seguinte, mano, uma coisa que eu queria pedir pra vocês. Quando vocês acharem o Gohan, eu sei que muita gente não vai conseguir derrotar ele sozinho. Você comenta no vídeo onde que ele tá, que aí eu vou e ajudo vocês, porque eu tô um pouco mais forte. Aí todo mundo consegue a forma mística. A gente mata ele, todo mundo, e consegue a forma mística. É uma boa estratégia, não é? É, porque nem todo mundo tá tão forte pra conseguir a mística. Outra coisa também que o servidor atualizou, que era mesmo? Além da forma mística, além da God Form, que agora tem duas etapas. Deixa eu ver, o Kaioken masterizado, agora o Kaioken é mais forte. Mesmo os Fish. Nossa, eu tenho que dar o Warp Goku pra mostrar isso aqui pra vocês. Eu acho que eu tenho que ser do bem, né? Deixa eu ver. Beleza, tem que ser do bem. Deixa eu dar Togo Downfall aqui, porque eu odeio chuva. Warp, Kami, vamos lá pra cá do Kami. Odeio ser do bem, mas beleza, né? A gente vai ter que ser do bem. Será que sendo do bem eu perco minha marca? Tomara que não, né? Vamos ver. Sendo do bem eu perco minha marca. Merda! Perdi minha marca, agora eu tô mais fraco. Ah, depois eu consigo de novo. Tá, eu tenho que mostrar isso aqui pra vocês. Warp Goku. Caramba, aqui. Aprender técnicas. Não, aprender skills. Que Fist aqui, ó. Que Fist e que Protection. É bom a gente comprar isso aqui e o que Protection.
Além, tipo, do que o Kifishi, o que ele vai fazer agora? Ele vai deixar o nosso tapa mais forte, então a gente vai ficar mais forte de tapa. E ele não é tão caro assim, deixa eu ver. É, ele não é tão caro assim, consegui masterizar já. Quanto sobrou de TP? Nossa, 4 milhões só, vou ter que treinar muito mais, velho. Jesus Cristo amado. Deixa eu aumentar um pouquinho do Protection. Só de compensação, ó, meu tapa agora tá dando 48 mil. Eu tô bem mais forte. Agora eu vou lá, o Warp Kami, né, o Warp Kami. Viro do mal de novo. Não quero, odeio ser do bem, então tem que ser do mal. Aí eu dou o Warp Babidi. Vai, Babidi, cadê você? Essa é a estratégia pra ficar forte, velho. Subject yourself, pronto. Ó lá, agora eu vou pra 50 mil. Perfeito. Ó o boost que eu ganhei, tô com 50 mil agora. Eu tô muito mais forte, eu só preciso só de upar agora as outras formas. Ih, tem um cara aqui. Olha, um da caça frisa, parece que ele tá treinando aqui. Escondido de todo mundo. Tô te vendo, hein, mano. Pensa que você vai treinar aqui não, viu? Eu sou do mal, eu não ligo de matar você não. A merda é que eu não consigo matar ele aqui, porque a área do Babidi é protegida. Ah, que porcaria, queria tanto matar ele. Ó. É, não tem como matar ele. Queria tanto matar esse cara. O que ele tava fazendo aqui? Ele devia estar treinando. É, ele tá com a marca do mal. Tá todo mundo treinando, menos eu, velho. Eu só consegui o Kifish e acabou meu TP. Eu tenho que voltar lá e fazer algumas missões. Vou aproveitar, vou tentar fazer a da Pan enquanto o Gohan não aparece. Ou enquanto eu não acho ele, né? Cadê Pan? Vamos ver. Cadê Pan? Caramba. Nossa, que os montes de Cyberman. Homem ervilha, ladrão de pão. A gente mata eles fácil. Deixa eu ver. É, acho que a gente não mata eles fácil, não. É, não mata eles fácil. É, a gente não tem dano pra matar eles fácil ainda. A gente não dá dano neles. Beleza. Tranquilo, eu tô ferrado. Eu fiquei muito fraco no meu próprio servidor, velho. Eu tenho que treinar. Eu preciso muito de arranjar um jeito pra treinar. Eu acho que eu vou ter que chamar o Dre ou o Top Line, que eles estão fortes, e treinar com eles, né? Porque bater em player a gente tá mais forte, bem mais rápido. Ganha muito TP batendo em player. Meu Deus do céu, eu tô totalmente ferrado. Eu só queria digitar o Warp Gohan e apareceu o Gohan, era meu sonho, sabia? Era meu sonho ali chegar ali e tá o Gohan, mas não. Ele some. Ele é difícil de achar. E aí, mano, me mostra, por favor. Ô, por favor, fala que o Gohan vai estar lá agora, vai. Tá lá, vai. Não tá. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou ficar procurando ele aqui. E se eu achar, eu falo pra vocês. Se vocês acharem, vocês falam pra mim. Um combinado nosso, fechado? Pra gente ficar forte, todo mundo ficar forte no servidor. Óbvio que eu vou ficar mais forte, vocês estão ligados. Que eu tenho, como eu posso dizer? Eu vou fazer meus treinamentos e vou ficar mais forte, que eu não aceito nunca perder, né? Eu vou ficar mais forte que... Óbvio que eu vou voltar a ser mais forte desse servidor. Mas, por enquanto, eu vou precisar da ajuda de vocês, né? Ah, que porcaria. Enfim, vou continuar achando ele aqui. Procurando, no caso. Se eu achar, eu falo pra vocês. Se vocês acharem, vocês falam pra mim. Combinado? Fechado, então. Tá fechado entre nós, hein? Então comenta aí se você achar ele. E não esquece de deixar seu gostei pra essa série continuar. E a gente tem mais episódios amanhã. Porque agora vai começar a busca implacável pelo Gohan. Pra gente conseguir a nossa forma mística e ficar mais forte. E também porque a forma mística não gasta ki, então a gente precisa muito dela. Ela vai ser o que vai livrar a gente de usar o Super Saiyajin God e ficar fraco. A forma mística que vai salvar tudo.